A questão número 13 é uma questão fácil de teoria dos conjuntos. Temos aqui um conjunto de múltiplos de 2 e um conjunto de múltiplos de um número primo P ímpar. A única coisa que dificulta essa questão é que ela está, na minha opinião, mal redigida, tá? Primeiro ele fala no enunciado: seja W o conjunto dos números múltiplos de 2 ou P. Calma aí, o conjunto dos múltiplos de 2 ou P é um conjunto infinito, né? Quando você fala o conjunto dos múltiplos de 2 já é infinito. É, só que se você interpretar dessa forma, você não vai chegar na solução do problema, tá? Você vai chegar no impasse aqui. Então, na verdade, esse enunciado, eu não sei se isso aqui estava em inglês, foi traduzido. Deveria estar escrito: seja W o conjunto de múltiplos de 2 ou P. Quer dizer, uma certa quantidade de números lá e não necessariamente uma sequência completa de múltiplos, tá? Podem estar salteados. Pode ter 2, 10, 20, 24. Não precisa ter 2, 4, 6 direitinho. A mesma coisa para os múltiplos de P. Porque ele não falou, apenas falou que é um conjunto de múltiplos de 2 e múltiplos de P também, de 2 ou P. Vamos desenhar então esse conjunto aqui usando o diagrama de Venn. Olha aqui. Nós temos aqui os múltiplos de 2 desse conjunto e aqui os múltiplos de P desse conjunto. Vamos anotar aqui 2 e P. E ele falou que P é um primo ímpar, né? Claro, senão se fosse um primo par seria 2, aí não ia ter graça, ia ser todo mundo múltiplo de 2. Então, essa interseção aqui são os múltiplos pares de P, né? Aqui você tem números como 2P, 4P, 6P, por exemplo. Na verdade, eu não sei, né? Não tem como saber. Agora, aqui, outro problema de enunciado mal redigido. Ele falou que, sabendo que 3 quintos de W são múltiplos de P, olha só. W é um conjunto. Você não pode fazer 3 quintos de um conjunto. O certo seria você falar 3 quintos dos elementos de W. Então, para mim, faltou aqui a palavra elementos para isso ficar mais claro, né? Claro, você teria que interpretar dessa forma, que ele chamou 3 quintos de W como 3 quintos do número de elementos. Tá, então é isso aqui que ele quer dizer. E tem outra coisa aqui, a maneira dele falar, ali é questão de ter uma vírgula. Existem duas interpretações. Essa frase: sabendo que 3 quintos de W, vírgula, que são múltiplos de P, vírgula, são ímpares. Essa frase tem duas maneiras de você encarar ela. Podia ser assim: 3 quintos dos elementos de W que sejam múltiplos de P, quer dizer, 3 quintos disso. Ou então poderia ser interpretado assim: sabendo-se que 3 quintos de W, que por sinal são múltiplos de P, então isso poderia significar que os múltiplos de P são 3 quintos de W. Tem duas formas de interpretar. É só que se você interpretar da maneira errada, você vai chegar numa resposta que não é inteiro, que não dá certo. Quer dizer, uma interpretação vai te levar no beco sem saída. Você vai perder tempo e voltar para fazer a outra interpretação. De qualquer maneira, não cabe anulação. Seria considerado chororô. Quer dizer, tá mal redigida a questão, mas questão mal redigida não é justificativa para anulação. É aquela história: a interpretação faz parte da resolução. Pois é, infelizmente é assim. Observe que aqui em W você tem apenas esses elementos. Você não tem aqui em W elementos que não sejam múltiplo de 2 nem múltiplo de P, né? Você tem que levar em conta que só tem múltiplo de 2 e múltiplo de P. Não tem ninguém fora desses conjuntos aqui. Então aqui está o W completo. Agora ele fala o seguinte: 3 quintos dos elementos de W que são múltiplos de P, os elementos de W que são múltiplos de P são esses aqui, ó. Então, 3 quintos são os ímpares. Olha só, os ímpares são esses aqui. Porque esses aqui são os pares. São os múltiplos de P pares, porque eles são múltiplos de 2 também. Então, isso aqui é 3 quintos disso tudo. Sendo assim, a gente pode chamar
essa parte aqui de 3x e essa parte de 2x. Então, eu estou obedecendo essa condição aqui. Dos elementos de W que são múltiplos de P, 3 quintos deles são os ímpares, os outros são os pares, que estão aqui na interseção. Bom, ele falou ainda que 2 quintos de W são ímpares, quer dizer, 2 quintos dos elementos de W são ímpares. Então, isso aqui, cadê os ímpares? Os ímpares são esses aqui, né? São os únicos, são esses. Esse 3x aqui corresponde a 3 quintos de tudo. E ele falou ainda que 77 não são múltiplos de 2p. Quem daqui que não é múltiplo de 2p? Olha, os múltiplos de 2p estão aonde? Aqui, ó. Esses são os múltiplos de 2p, porque eles são múltiplos de 2 e de p ao mesmo tempo. Então, eles estão na interseção desses dois conjuntos. Aqui são os múltiplos de 2, aqui são os múltiplos de p. A interseção são aqueles que são múltiplos de 2 e de p ao mesmo tempo. Então, ele falou que 77 não são, ou seja, esses aqui de fora são os que não são múltiplos de 2p. Então, você tem 77 aqui nesses dois juntos. Se você tem 77, você tem aqui 3x, essa parte aqui vale quanto? 77 menos 3x. Então, eu estou obedecendo isso aqui. E agora falta isso aqui, ó. Isso aqui a gente não usou. 2 quintos dos elementos de W são os ímpares. Cadê os ímpares aqui? Olha só. Aqui você tem os pares. E essa parte aqui, quer dizer, os pares vão incluir toda essa parte e mais essa parte aqui, que são os múltiplos de 2. E essa parte aqui, ó, são os ímpares. Toda essa parte aqui, né? Então, ele falou que 2 quintos dos elementos de W são os ímpares. Então, isso aqui é 2 quintos do total. Então, isso aqui é a mesma coisa que falar que isso aqui, essa quantidade 3x, dividido pelo total, quanto dá esse total? Isso mais isso mais isso vai dar 77 mais 2x. Isso tem que ser igual a 2 quintos. Quer dizer, os ímpares são 2 quintos do total. Tá aqui. Então, com isso aqui, a gente pode resolver. Então, já usamos essa condição. Agora, a gente resolve isso. Vai ficar, multiplicando aqui, vai ficar 15x é igual a 2 vezes 77. Vou deixar indicado aqui. Claro que dá 154, né? Mas eu vou deixar indicado. Mais 4x. Isso aqui vai ficar 11x é igual a 2 vezes 77. Simplifica por 11. Vai ficar x é igual a 2 vezes 7. X é igual a 14. Pronto! Aí, cuidado, hein? Lê agora o que que o problema pergunta. Olha a pergunta que o problema faz. A quantidade de elementos de W que são ímpares é um número múltiplo de... Olha só, os elementos de W que são ímpares são esses aqui. São 3x. 3x vai dar quanto, então? Se o x é 14, 3x dá 42. Então, essa é a quantidade de elementos de W que são ímpares. 42. Isso aí é um múltiplo de quem aí nas respostas? Olha, não é de 4, não é de 5, é de 7. Não é de 9, nem é de 11. Então, a resposta certa é o 7, né? Então, 7, letra C de Charlie.